E aí galera, boa tarde, são 16 horas. Estamos aqui no estado da Bahia, próxima cidade de Serrinha. Estamos chegando aqui em Serrinha já. No sentido da Recife, vamos pegar aqui sentido Paulo Afonso. Tem menos movimento, mais tranquilo. Vamos passar lá em Caruaru, Gravatal. Para essa região aí, Euclides da Cunha, Tucano, Ribeirão. Galera, reportando sobre o vídeo que eu fiz ali de freio motor sobre Júlia, tá tendo vários comentários, coisas desconexas. Mas cada um fala o que quer, pensa com o que quer. Eu passei o que eu faço, o que eu uso, entendeu? Até hoje não tive problema com isso ainda. Então eu não vou entrar no mérito da questão, que isso, que é aquilo, que é... O que eu penso é o seguinte, galera. Tem gente que se preocupa demais com detalhes mínimos, técnicos. Pressão do freio, motor, e pressão do pneu. Quantas voltas dá o pneu da frente, quanto que idade média. Como é que faz para subir, como é que faz para descer, como é que faz para parar, como é que faz para comer. Se preocupa demais com coisinhas insignificantes que o dia a dia vai ensinando e esquece da maior preocupação, que é velocidade, ultrapassagem em locais não permitido, não respeita os outros, não respeita os caminhões mais velhos, não respeita os motoristas mais velhos, não respeita automóveis, não respeita curva, não respeita o dia de chuva. Isso é o que você tem que se preocupar. Não se preocupar com quantas voltas dá o pneu, com quanto faz de coisa. Claro, é bom ter conhecimento. Tudo que a gente aprende é bom. Isso é para adquirir conhecimento e não preocupação. A preocupação na estrada que você tem que ter é a responsabilidade. Ultrapassagem local não permitido, altíssima velocidade, certo? Dirigir com som, dirigir sob efeito de substâncias alucinógenas. É dirigir imprudentemente, não respeitar a sinalização de trânsito. Esse item que você tem que se preocupar. E não se preocupar com quanto vai de tanque, quanto vai de pressão do pneu. Isso aí é uma coisa que você vai aprendendo no dia a dia, no básico, certo? É bom aprender, como eu disse. Isso é bom para você aprender e não para você se preocupar. Agora você ficar se preocupando com força de pressão do pedal do freio, freio motor não sei aonde, não sei o que, e esquece do mais importante, que é a responsabilidade nas ultrapassagens, responsabilidade nas áreas urbanas, responsabilidade com os automóveis menor, com o caminhão mais velho. Isso que você tem que se preocupar. Adquirir o conhecimento você adquire no dia a dia, na prática, você vai pegando jeito. Você tem que se preocupar com a responsabilidade do trânsito, respeitar a sinalização, respeitar a velocidade, respeitar a curva, respeitar o limite do seu corpo, respeitar o caminhão mais antigo, o caminhão mais velho. É isso que você tem que se preocupar. Não tem que se dar, fazer aquele fuzuê, aquela discussão, porque o freio motor tem que ser ligado, o freio motor não deve ser ligado, porque ele não pode fazer isso. Isso você tem que adquirir conhecimento. Quando você embarcar num caminhão, você vai vestir uma roupa, você vai sentir como que trabalha o caminhão. Você vai adquirir isso no dia a dia. Você não há com que se preocupar, porque o caminhão ele não vai ter uma independência em si próprio, ele não é vivo. Ele vai depender da sua atitude atrás do volante. Tudo que você fizer, o caminhão vai responder. Ele não vai fazer as coisas por si próprio, entende? Ele vai fazer o que você coordenar, o que você determinar que seja feito, a curva, a frenagem, a velocidade, o tipo de carga, o peso da carga, tudo. Ele vai depender da sua orientação, do que você fizer. Isso você tem que se preocupar. Não se preocupar com coisas mesquinhas, insignificantes. Aí você vai aprendendo no dia a dia. Às vezes faz errado, às vezes não dá certo, encosta errado, entra na rua errada, faz a curva, a esquina ali, sobe em cima do meio fio, tem que dar ré, voltar de novo. Isso aí você vai aprendendo no dia a dia. Você tem que aprender a ser responsável, cuidar da sua vida, na altíssima velocidade, perder o medo do caminhão,
Isso que você tem que se preocupar. O resto é detalhe. São coisas básicas que você vai aprendendo no dia a dia. Trocar uma lâmpada, calibragem de pneu, verificar óleo, verificar água. Todo mundo sabe um pouco, você vai aprendendo aos pouquinhos. O que me preocupa com você que vai para a estrada agora, novo, é a sua responsabilidade na direção. Então não, o caminhão ele não tem vida própria. Ele vai fazer o que você determinar, certo? A sua operação é...